os casperos, ó. Eu sei bem para a atravessar poligona. Ai, que passa, que é um trânsito. Ai, eu... conduzes? Sim, já sei. Ai, bom dia. Eu sou uma cara, vai levar um pau d'aigo. Que me vais um pouco d'aigo. Aigo? Não, não vou d'aigo, saigo para os granados. Cadê o para os granados? E para os granados? Saigo, vão para d'aigo. Não, a mim me agrada mais qualquer bagulho que tenha um pau de esparito. Um pau de local. Ah, oh! Já estás tirado a nervoura? Ana, já? Ah, nas Boudas? Não, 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 nas Boudas não, filho meu, não. A mim me agrada muito o Boudas de São Francisco, estou. São Francisco, dizem que não tem nem alcool, para. Ai, não, a mim me dona numa alegria. Ah, já te imaginas que não tem nem nada mesmo. Escolta, mira, um véspera depois da Boudas, de desde 4 ao 5 de São Francisco, ai, é, nada como a fuita. A nave tão fuita que vai me pôr aqui esta música que deu. Manos arriba, manos... Tu também foias? Abateu feia. Tu, quando vai acabar de balhar, se me vai custar uma veia de esclop. Sim. Não digas. Não. Era uma das unaina. E me vai foutar um beijo nas morros. Também é chiflada tu, para. Tu ultimamente faz muitos desastres, ó. Que vai dizer que é chiflada a mim? Claro. Porque se lhe foi manos arriba, todo para baixo, todas estas achuras, sim. Aquela dona se daqui é transtorna. Ou não vos? Já te digo uma coisa, então. Entre tu e já, vida já. Digas que tu sabes que já somos uma domba. Não me vai desagradar. Astira! Não, não, me vai venir de sopa, sabe? Já, vai... já. Ai, que puta espaça, vai pensando. Já, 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 já. Pai vai dizer, ai, não. É tu. É, que trabas? Mam, vina, já estou para ver, um beijo. Ai! Vai gata, vai gata. Já vai gata para tu vai mal forte. Tu estás a engatar mais agora de olhar de mim. Ué, não sei onde sou. Não. Não, não tenho outra que esta desgraça, não. Oh, mas uma desgraça já me é trovada e se passa muito malamente. Eu creio que eu creio. Desde então não estou nada a estar bom, né? Bueno, bona, no sé qué dir-te, n'hi ha que troben que estic bastant bé per l'edat que tinc. Sí, sobretot per l'edat. Hombre, no serà per una altra cosa, carinyo meu. No, però... per tipo no serà no. Catalineta. Sí, però escolta, tu que no saps que hi ha ulls que s'enamoren de paganyes. Ai, espera, espera un moment, ara, un moment, un moment. Sí, ai, espera. Quina mora que m'ha d'aquell. Ja, ja, una estona. Sí. El medof, medof una aina. Què de sort, jo? Calla, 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 calla. I és, Junaina, en el cine, plegades, no ho sé, he de guardar més, ja te diré coses, sí, jo te telefonaré i te diré coses, això, sí, a la ves, ves. Ai, me lleva poixa ja. Oldigau. Sí, no, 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 no. Si per fer-ho sigui, val més un home fer-ho, una dona guapa. Ai, però tu és ara, tens molta raó, Catalineta. Me'n vaig. Ai, me vols ajudar a pesar-la? Vinga.